nome é Emerson, você tá bem, você tá legal, eu quero saber. Ó, eu tô andando aqui um pouco pro Sydney e eu vou conhecer uma loja chamada IKEA. E, na verdade, a gente tem muitas parecidas em qualquer lugar do mundo. No Brasil você conhece como Tok Stok. E é enorme. E a variedade de coisas que você tem pra comprar aqui é absurda. E o preço também é legal. Só pra mostrar pra vocês, ó, isso aqui é o shopping onde eu tô, que é o Rhodes Shopping Center. Olha aqui o tamanho do IKEA. Que enorme! Só esse IKEA é pelo menos um sexto do tamanho do Shopping Center. O Shopping Center tem dois pisos e o IKEA é tudo isso. Monstruoso, né? Quando você chega aqui, você tem a opção de pegar essas sacolas amarelas aqui. E aí você sai fazendo compra. Olha aqui que legal, não é uma Tok Stok da vida? Igualzinho, né? Mas o que é legal aqui é que você pelo menos tem a opção de montar sua casa por um preço bom. Às vezes você encontra algumas coisas bem caras aqui. Sabe uma coisa também que eu reparei, principalmente aqui nessa IKEA? Você não vê muito funcionário, não. Não tem. Eu acho que eles ficam mais no setor do caixa. Ah, uma coisa que eu também não mostrei. Eu peguei esses travesseiros, tá vendo? É bem pequenininho. Custou 8 dólares. Pra variar, chinês. Eu peguei 3. Então tá aqui, ó. Não tem muita curiosidade pra mostrar nessas lojas do IKEA, não. O que vale a pena só é que você vai comprar coisa com desconto. Só isso. Ah, aqui tem a coisa do self-service. O que é self-service? Todas as informações, claro, estão aqui. Por exemplo, se você quiser comprar essa caixa, ela custa 5 dólares, vai. E a informação vermelha diz que esse produto você encontra no storage. Eu não lembro como é que fala storage não em português. Por exemplo, se você quiser comprar este armário aqui, ó, esse armário, ele custa 128 dólares. Então você tem que pegar o código do produto, o corredor e a localização e você mesmo vai pegar isso aqui. Você não vai ter funcionário para te servir. Claro que você não vai carregar um troço desse tamanho todo aqui, né? Não faz sentido. Olha o tamanho disso. Mas isso aqui vai vir empacotado numa caixa. Só que o inconveniente é que você tem que fazer tudo. Você tem que vir aqui, você tem que anotar o código do produto, ver aonde você pega, ir até lá, depois pagar e levar pro seu carro. Pelo menos o preço é um pouco mais barato do que se você fosse comprar numa dessas lojas normais. Não sei se a palavra certa seria normal, mas enfim, se você fosse comprar em outra loja. Por isso que as pessoas vêm tanto aqui pro IKEA e, no caso, Tok Stok no Brasil. Eu não sei se no Tok Stok do Brasil é self-service, mas essa tendência de ser self-service tá virando internacional. Eu acho que qualquer lugar do mundo que você vai acaba sendo a mesma coisa. Preço, né? Todo mundo quer fazer economia, então. Agora, o que eu acho impressionante, principalmente dessas lojas tipo IKEA, você se sente num cenário mesmo de uma casa. Olha isso aqui. Não é perfeito? Eles montam tudo. Na verdade, tem até torneira. Eu não sei se a torneira funciona. Claro que não, né? Acho que não funciona, mas... Olha, não funciona. É cenográfico, mas dá vontade de comprar tudo. Até porque o preço é bem legal. Olha isso aqui. Eu podia até dizer que eu tô na casa dela, né? Na casa da... Fulana. Sei lá qual é o nome dela. Mas de qualquer jeito, ela não se recebeu muito bem, né? Eu gosto de ver, gosto de saber qual é a tendência e também tudo não precisa ser extremamente caro, não faz sentido. Claro que tem coisa cara, mas eu tento fazer esse mix até pra ficar bem legal. Olha atrás de mim, que coisa mais legal, mas eu tô achando isso aqui bem caro, hein? O preço pra combinação dessa cozinha aqui, que é um mix de cozinha e lavanderia, olha isso, esse valor, 1.700 dólares. E para instalar essa cozinha, eles vão te cobrar quase 600 dólares. Caro, né? Isso aqui é outra parte, tá? É a parte.
mas é bem charmosinho, né? Na verdade é que eles simularam uma lavanderia. Mas uma lavanderia que vai sair mais de $2,000? Não. Nesse sentido tá caro. Eu não gosto de cozinha, mas eu até que me aventuraria a cozinhar um pouco aqui, viu? E outra coisa interessante aqui, quando você vem fazer compra na Austrália, a quantidade de idiomas que você vai estar ouvindo é impressionante. Eu já ouvi alemão, holandês, chinês, tailandês, espanhol, eu só não ouvi português até agora. Bom, o povo também deve estar me estranhando, porque eu sou o único brasileiro que estou falando aqui feito uma tagarela, andando pelos corredores em português. Então com certeza eles me acham maluco. Eu sinceramente acho que você acaba encontrando tudo aqui. Tem coisa pra cozinha, quarto. Não tô fazendo jabá não, viu? Porque ninguém me pagou pra fazer isso. Na verdade é só uma dica pra você que viaja o mundo. Se você só tá viajando, não vale a pena comprar nada aqui. A não ser uma coisinha pequenininha pra levar pra casa. Mas se você precisar imobiliar sua casa, esse é um ponto que você tem que visitar. E também a IKEA você encontra em qualquer lugar do mundo. Se não for com o nome IKEA, vai ser com outro nome, mas você vai encontrar. Na Austrália, todo lixo a gente recicla, então isso é normal. Mas a forma como eles fizeram aqui é bem moderno, então para papel, plástico em geral e aqui qualquer tipo de lixo. Bonito, né? Pelo menos dessa IKEA do Shopping Bros em Sydney, eles têm um setor enorme, incrível, de acessórios e utensílios para banheiro, cozinha e algumas inutilidades que talvez venha se transformar em utilidade. Você encontra o que você imaginar e até o que você não imaginar, você vai encontrar aqui. Por enquanto, eu não comprei muita coisa, tá vendo? Eu vim aqui só pra olhar mesmo, eu já peguei algumas porcariazinhas. Olha que baratinho isso aqui. Isso aqui é uma coleção de 5 copos, que vai dar um total de... Pelo menos estava lá, $5. Eu não sei se é isso mesmo, porque não tem valor aqui. Mas $5 por essa coleção de copos, de plástico, mas pelo menos conveniente para o dia a dia, parece legal. Are you sure it's $5? Where can you see the price? Underwear. Ah, $5.99. É, não é, na verdade não é $5, são $6. Olha só que legal isso aqui que eu achei no IKEA, esse tecido multicolorido. Eu tô pegando 3 metros, porque daí eu posso usar isso como fundo para alguns vídeos, porque é ultracolorido, é bem bonito. Ah, isso aqui é furado, não é porque é velho não. Se bem que é um pouquinho velho sim, mas isso é um pouco de tendência aqui agora. Então eu comprei tudo isso agora. E muito em breve vocês vão estar vendo fazer alguns vídeos com esse fundo aqui. Eu cortei uma média de 3 metros, foi pelo menos o que eu vi. Tinha uma régua lá e eu coloquei 3 vezes. Aí depois que eu dobrei tudo bonitinho, eu dei para uma das meninas que trabalha aqui, tá até colocando o preço. Quando ela colocou na máquina, olha só o que saiu. O preço de $40.65 e a medida 3 metros e 130 centímetros. Então, tecnologia é isso mesmo, né? Eu falei pra ela 3 metros e através do peso, ela viu que tinha 130 centímetros a mais e calculou. Olha que legal isso aqui. É um troço grandão que você entra e você pode assistir televisão calmo, tranquilo. Gostei. Nossa, que legal. É quente, viu? Confortável. Gostei. Nossa, já tô todo descabelado. O que eu tava mostrando pra vocês, tá vendo? Aqui eles dão algumas instruções do que você tem que fazer. Então você pega um desses papéis aqui, e aí você coloca o nome do produto, o número do artigo que você quer, o preço, a localização e o corredor. Anota tudo isso aqui e depois você vai comprar. Quando você vê alguma informação em amarelo, eles falam pra você contactar qualquer uma das pessoas que trabalham aqui. E vermelho, que é a grande maioria das coisas, é self-service mesmo. E aí você vai lá e se serve, pega o seu produto e vai ser feliz. Agora você vai me ver entrando
na área do self-service. Tem os corredores, tá? Grandes corredores, pequenos corredores, e aqui tem todos os produtos que você venha precisar. A gente está aqui no corredor 4, no setor 8. E aí você só vem e pega o seu produto. Quer dizer, eu não anotei nada porque tudo que eu comprei era pequenininho e dava para pegar lá. Mas se fosse o caso, se eu quisesse pegar, por exemplo, esse trambolho aqui que eu não sei o que é, eu tinha que pegar qual é o código, aí o corredor e o setor. Desse jeito fica fácil. Você vem, pega tudo, se serve e olha o tamanho. Agora o que eu queria entender é como é que alguém pode pegar as coisas lá de cima. Aí é impossível, né? Aí eu acho que você precisa de ajuda. Mas eu acho que tudo que fica lá em cima, impossível de pegar, não é pra gente como a gente, né? Eu acho que tudo que tá lá em cima é pro staff mesmo, porque só eles podem pegar coisa parecida. Esse aqui é meu carrinho. Eu vim aqui pra andar. No final das contas, eu acabei comprando algumas coisas. Acho que tá lotado e agora é hora de pagar. E aqui também é self-service. Você é responsável por passar todos os produtos e pagar. Chato, né? Mas... Ok, acabei, sobrevivi. E eu queria mostrar pra vocês isso aqui, ó. A nota fiscal, tudo que eu comprei. Eu vim aqui só pra mostrar o IKEA. E o valor foi de 178 dólares e 92 centavos. Eu acho que saiu até barato, não sei se eu posso falar barato, mas a quantidade de coisas que eu comprei foi enorme. Eu vou fazer uma pan pra te mostrar a quantidade de coisas que eu comprei. Vem! Então é isso, não esqueça, se você estiver mudando de país, se você estiver indo morar em outro lugar, uma coisa que vale a pena é você procurar esse tipo de loja, de departamento, como a IKEA, Tokstok. Em qualquer lugar do mundo você vai encontrar, com nomes diferentes. Mas o que vale é que você vai encontrar coisas por um preço bem acessível para mobiliar sua nova casa, seu novo lar. É isso, eu espero que você tenha gostado. Muito obrigado pela sua audiência e a gente se vê num próximo vídeo. Tchau!